Fala, rapaziada da Gasolina, você também, meu amigo aí, torcedor de outros clubes, o NSS com vocês. Rapaziada, nesse vídeo aqui eu quero falar um pouquinho aqui sobre o insatisfeito Thales. O Thales está insatisfeito aí. Daqui a pouco a gente vai conversar um pouco sobre isso. E também a volta aí do Henrique Vigia, a possível volta do Henrique Vigia no meio-campo do Clube do Remo. A gente vai conversar um pouco sobre isso aqui, tá? Antes, eu peço para você se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber as notificações, deixa seu like, compartilhe nossos vídeos. O seu like é muito importante para o crescimento do nosso canal, tá bom? Então já deixa ele aí, já deixa o seu joinha para mostrar que você passou por aqui. Esse vídeo, rapaziada, é patrocinado pela Bet Nacional, a Bet dos Brasileiros. Clica agora aqui, primeiro comentário fixado. Amanhã tem as retas finais aí dos campeonatos das ligas internacionais. A Inglaterra não está definido ainda. City e Arsenal brigam por esse título aí. E você pode, óbvio, né, fazer sua fezinha na Premier League e também nas outras ligas. Primeiro comentário fixado, você clica, se cadastra aí. Então, meus amigos, sem mais delongas, bora pro vídeo. Primeiramente, rapaziada, bora falar um pouco sobre esse meio-campo do Clube do Remo, né? Poderemos ter aí a volta do Henrique Vigia. O Henrique Vigia há um bom tempo não era nem relacionado no time titular do Remo, né? E agora ele aparece como uma opção aí para o meio-campo. Bom, segundo o que o Gustavo Mourinho vem trabalhando aí, o Henrique Vigia seria titular ali ao lado do Jaderson e o Pavani mais à frente deles. O que eu quero saber é o seguinte: Pavani vai andar em campo? O Pavani vai andar em campo? Porque se for para esse cara ficar caminhando, desfilando em campo, mas desfilando que eu estou falando em termos de andar mesmo. Ele, não é passarela não, Pavani. Isso aí é campo, é para correr. Futebol, ele é um esporte físico, para você correr. Se você não aguenta correr, vai para o banco de reservas, entra no segundo tempo. Porque se o Pavani não correr, eu posso até gerar uma polêmica do que eu vou falar aqui agora. Mas eu colocaria no meio-campo do Clube do Remo Curuá, Henrique Vigia e Jaderson mais à frente. Um N3 volantes, desde quando o Jaderson é volante? Ele atua no Remo como volante, mas ele é meio atacante. Ele pode, quem sabe, fazer essa. Ele tem um bom passe. O Jaderson tem um bom passe. E ele tem uma pegada no meio-campo que o Pavani não tem, pô. Não tem. Então ele volta para recompor, ele ajuda na marcação. Eu barraria o Pavani. Colocaria o Henrique Vigia ao lado do Paulinho Curuá. Wênio, você gosta do Paulinho Curuá? Não gosto do Paulinho Curuá. Não conheço o Curuá. Sei que ele é um cachaceiro, que ele não se interessa pela própria carreira dele. Mas só tem ele de volante, gente. Eu prefiro que ele jogue ali, tendo um cara ali na posição, que é mesmo da posição, do que com o João Afonso, pô. Ou improvisar mais um meia de novo, como o Mourinho vinha fazendo. Agora o Mourinho vai colocar o pianista para tocar piano, o saxofonista para tocar saxofone, o tecladista para tocar teclado. Nos últimos jogos ele estava colocando o pianista para tocar saxofone, o tecladista para tocar trombone. Era isso que ele estava fazendo, pô. Tava invertendo os caras, não, coloca os caras nas suas respectivas posições. Para ver se esse time rende alguma coisa e cobre fisicamente a entrega desses jogadores. Quem não quiser entregar em campo, que peça para ir embora. Porque eu sei que na técnica, na habilidade, a gente não vai conseguir nada. Mas quem sabe a gente não pode conseguir na raça, né? Eu já vi times piores que esse do Remo aí se classificar, pô. Bem piores. Sobre o Thales, só para encerrar o vídeo, o Thales deu uma entrevista aí, porque falar ele fala pra caramba, né? Em campo não joga bosta nenhuma. Aí deu uma entrevista falando, né, que o time precisa ter mais atenção, né? O Remo não pode dar vacilo. Você é o primeiro a vacilar, Thales. Tirando o Pavani, que é uma preguiça mística, você é o mais preguiçoso. Você não corre, você não marca, você não sobe lá, você não dá o apoio na defesa. No último jogo, você foi uma avenida. Mas foi uma avenida, irmão. Então, antes de você falar e criticar de uma certa maneira o time, você tem que fazer o seu. Você não está jogando nada. Cale sua boca e jogue bola. Eu quero que você jogue bola, Thales. Eu não quero que você fique falando, dando entrevista, não. O que a gente quer, nós torcedores do Remo, é que vocês joguem bola. Só isso.
Não quero que você venha com papo furado, porque a gente não cai mais nisso. A gente não cai mais nesse papo furado de vocês. A gente quer que vocês em campo entreguem até a última gota de suor. É isso que a torcida do Remo quer. Se você vai dar com um discursinho bonito, você não é pago para isso. Você é pago para jogar bola. E ultimamente, irmão, você não está jogando nada. Você não está jogando nada. Não adianta ficar dando essas declarações polêmicas aí, né? Polêmicas que eu falo em termos de cobrar o time, dele achar que ele tá jogando. Você é o primeiro, depois do Pavani, a fazer merda. Nos últimos jogos você estava fazendo merda. Então se dedique. Se dedique, porque eu acho que você vai perder aí a vaga do time titular, tá? Pelo que eu fiquei sabendo aí, o Vidal pode entrar nesse time titular do Remo aí. Vamos ver, né, durante a semana. Tem também o Ítalo no lugar do Ribamar também, essa possibilidade. Não sei, amanhã a gente fala mais sobre o Ítalo, tá? A gente vai conversar bastante sobre isso aí. Inclusive, o Ítalo, né, só para em termos aqui de informação para vocês, ele contratou um personal, tá? Ele contratou um profissional para colocar ele em forma. E pelos treinamentos que eu venho acompanhando, ele já tá fininho. Ele não tá tão gordo como ele tava, né? Pesado. Quem sabe ele não pode ser também de muita ajuda pra gente, né? Porque a gente sabe que esse cara tem qualidade. A gente sabe que esse cara tem qualidade. O problema é que ele tá pesado, tá gordo. Tá acima do tava, né? Até um tempo atrás, acima do peso. E isso impedia até mesmo um bom desempenho dele. Quem sabe agora ele não pode aí voltar, né? Já fazendo gol, dando assistência, ajudando a gente a vencer no domingo. Deixa aí nos comentários, eu quero saber muita opinião de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.